Coisa linda isso. Thank you.
Vem provar. É bom, mas depois você encerra tocando uma zinha aí. Olha só onde é que tem colher. Deixa eu te perguntar uma coisa. Você já teve que trocar de violão? Claro, né? Você bate no violão, né? Pô, meus violões duram pouco tempo, sabia? Fala uma coisa pra mim, Amadou. Você tem um CD lançado, não tem? Tem um CD lançado. É o seu primeiro? Não é o primeiro. O primeiro eu lancei no início do ano passado, que eu gravei em Porto Alegre, que foi com o meu mestre, um argentino, que mora em Porto Alegre há uns 25 anos. E a gente fez esse disco com o intuito de fazer um registro e tal. A gente gravou esse disco em 3 dias, logo depois que foi lançado. Uma gravadora gaúcha, chama-se a CIT. O nome dele chama-se Lúcio Ianel, é um argentino. Lúcio Ianel. E o nome do CD? São dois tempos. Dois tempos. Eu tenho 60 anos, eu tenho 20. Realmente são dois tempos. E aí no fim do ano você lançou um outro CD, com 7 músicas suas, né? Com 7 músicas minhas, que foi... Esse CD foi gravado... Esse CD fez parte de um prêmio que eu ganhei, quer dizer, o CD era fazer parte do prêmio. Foi o prêmio Visa, que é um prêmio... Ah, prêmio Visa. Que é o maior prêmio hoje da música brasileira, enfim. Cada ano é uma categoria. Agora acho que vai ser de intérprete, né? Esse ano agora vai ser uma categoria de interpretação. Aí você se apresenta, tem uma comissão julgadora? Tem uma comissão grande, só fera. Foi uma coisa, eu acho que foram uns 350 concorrentes. É mesmo isso? É, coisa muito pesada. Você ficou nervoso? Um pouquinho. Porque... Tem uma final, assim? Tem. Disputa final, entre um e outro? Teve final na Tom Brasil, aquela casa de São Paulo. Sei, que imenso. Pesada. Eu fui lá sozinho com o violãozinho, papei. Você estava nessa jogada ou não? Era adversário dele. Ele é meu adversário. Na final? Não, na final não. Na final não. Na semifinal. Na semifinal, é. É mesmo? Ele estava lá, ele e um parceiro dele de Brasília, que é um grande violonista. Aí... Mas como é que é? Como é que não é complicado não competir com um amigo? É um saco, né? Pô, deve ser fogo. Fica aquela onda, você sabe que é amigo, não sei. Aí seu amigo fala, não, tomara que você ganhe, porque eu quero ser alguém. Você quer matar o cara, né, bicho? No fundo, aquela coisa de competição é super tranquilo. Porque... Gente, nosso tempo acabou. Não deixa eu te cumprimentar, né? Eles vão comer agora. Deixa a câmera ligada que eles vão comer. Tem que provar, pô. Nossa, prazer enorme ter vocês prazer aqui, mesmo, super bacana. Nosso. Gente, um beijo pra todo mundo. Vamos continuar e vamos ver o que eles acham da sopinha. Vou tomar também um pouco, tá muito boa essa sopa. Ah, não, vou tomar um café. Tá aqui já no ponto. Vou tomar um cafezinho. Nossa, bom, então, tá bom? Nossa, tá bom. Viu? E viu, você não prestou atenção que você tava tocando. Mas é show de bola. Toma um cafezinho aqui pra... Depois você anota pra mim. Dá uma acordada. É só entrar no www.geomabrasil.com.br. Ah. Claro que eu anoto pra você. Mando pra você, pra sua casa. Tá gostoso? Você não achou muita graça, não? Não gosta de espinafre. É igual criança. Tem que... mas essa é disfarçada. Você vê que tem pãozinho, ovinho. É tudo disfarçado pra criança comer. Deixa eu dar um charme aqui na...